Fala galera, beleza? Eu sou o Igor Rodrigues do canal Vida das Abelhas e hoje pessoal eu recebi um presentão aqui da minha amiga Débora, galera do Morada das Abelhas. É isso mesmo, galera. Então a caixa está aqui, ó, onde eu recebi. É dois tipos de caixa e uma isca aqui que é novidade aí no mercado que eu quero mostrar para vocês os detalhes tudo bacaninha beleza e explicar também aí ó é coisas dúvidas que eu já procurei saber que muita gente tinha sobre a isca pet é, na hora da transferência e eu vou estar tá explicando um pouquinho tudo para vocês beleza então eu vou estar tá fazendo a abertura aqui ó para vocês acompanharem e vocês vão verem galera que show de produtos eu até agora não vi, tô curioso também para saber. Vou estar tá abrindo junto com vocês aqui, ó, e vocês vão conhecer esse produto aí que vem aí, ó, para inovar o mercado da meliponicultura, coisas que não acontecem há bastante tempo. Então, ela é, desenvolveu várias coisas aí, caixas, isca que eu vou mostrar agora para vocês. Beleza? Então, eu vou estar tá fazendo a abertura aqui agora. Deixa eu só abrir aqui para mim retirar os produtos para vocês verem. Olha aí, galera, o que chegaram aqui para mim, olha. Fiz a abertura aqui, ó. Agora eu quero que vocês acompanhem esses detalhes aqui para mim comigo chegaram aqui casinhas de abelha já tá aí. chegaram também escapete que esse aqui é o detalhe que eu quero mais destacar para vocês e também chegou aqui ó uma caixinha modelo 22 por 22 beleza galera um, um plástico bem reforçado que eu esqueci o nome agora é, e essa caixinha aqui ó eu vou destacar ela bem para vocês que eu vou mostrar cada detalhe que ela tem Beleza? Agora eu vou só colocar essa caixa aqui no chão e vou mostrar tudo aqui para vocês e explicar tudinho também. Beleza? Olha aí, galera. Agora eu vou Falar um pouco aí sobre essas iscas pets aí que a minha amiga mandou para mim a minha amiga Débora galera quem quiser adquirir o site é esse www.morada das abelhas.com.br e para ficar mais fácil eu coloquei o link aí na descrição da loja dela então é só você acessar lá que você vai cair nesses produtos todos que eu vou mostrar aqui durante esse vídeo Beleza? Agora vamos falar um pouquinho dessa isca Pet aí, que eu tô vendo que muita gente aí, ó, gostou demais. É um produto bacana, muito show de verdade. Igo, por que, que ela é tão show assim? Porque você gostou demais? A primeira coisa que quando eu vi, quando eu abri essa caixa, eu gostei foi isso daqui, galera. Eu sei que para muitos são coisa nada a ver, mas para mim destaca muita coisa. Igo, o que é? Essa marquinha aqui de sinalização, galera, ó. Repara para vocês verem. Muita gente coloca em isca aquela sinalização para as pessoas que não conhecem sobre a isca pet não mexer. Essa daqui já vem, galera, com é, o intuito de preservação. Por quê? Você arma a isca lá, alguém acha, o pessoal vai ler aqui, ó. Não mexer abelhas sem abelhas nativas. Aí o cara vai saber que isso daqui é para captura de abelhas nativas. Então, foi uma coisa muito bacana que eu gostei de verdade, foi essas marquinhas aqui, ó, para as pessoas que não conhecem não mexer. Outra coisa é quem quiser adquirir, ó, tá aqui, ó, é a marca Morada das Abelhas, que é da minha amiga Débora, e também aí, ó, tem um e-mail e também tem o WhatsApp que é para você chamarem lá, beleza? Outra coisa que eu vou mostrar para vocês aqui que é muito boa que eu tenho que destacar, galera. Quando você colocar atrativo aqui e armar e capturar, você não vai precisar mais usar atrativo. Igor, por que que eu não vou? Galera, isso daqui, ó, depois que você faz as transferências fica cheio de material. Esse material serve para você capturar outras abelhas nativas, galera. É só você é, prender tudo aqui de novo e armar lá no mesmo lugar que você capturou ou em outro lugar que você vai estar tá aí, ó, conseguindo capturar as abelhas novamente, beleza? Imagina só, você capturando uma aí quanto o própolis não vai dar dentro de uma isca dessa. E isso vai ajudar você aí, ó, a capturar outra abelha do mesmo jeito. Porque a mandaçaia é o seguinte, galera. Eu sei que muita gente tem um sonho de ter a mandaçaia depois que captura é ela deixa as resinas e o lugar que ela deixa a resina tem chance de outro enxame entrar. Então, isso é um ponto muito bacana dessa isca. E eu li alguns comentários do meu amigo Criando Abelhas que ele também aí, ó, ganhou um presentão desse aí da minha amiga Debra onde o pessoal tava perguntando lá onde sai a umidade dessa isca, galera. Eu estudei essa isca toda aqui, ó, antes de receber e eu é, prestei muita atenção nesse detalhe aqui, ó, que é muito show. Igo. mas para que serve esse detalhe? Esse detalhe aqui, galera, serve para retirar toda a umidade dentro da isca E Igor, a no, é, o nosso atrativo é feito com álcool, certo? Como é que o álcool vai evaporar dessa isca? Além de evaporar aqui por baixo ó, Ele também pode ser evaporado por aqui o álcool E a resina do próprio esgarrar Outra coisa, depois que entrar a umidade aqui Igo, Ela vai sair por onde? Lembrando, a umidade sempre vem de baixo para cima Então, quando essa isca estiver colocado uma com a outra aqui ó, E estiver armado lá Vai entrar a umidade aqui por baixo, ó, certo? Olha aí. Vai entrar a umidade aqui. Entrando na umidade, a única saída que ela vai ter é aqui em cima. Por causa disso que existe vários furinhos. A umidade aqui vai sair tranquilamente. Beleza? E as abelhas não vão propolizar. Porque não vai ter tanta entrada de luz assim. Porque tá bem lá em cima. Beleza? Então, isso aqui é o que eu quero destacar nessa isca Pet que muita gente achou que é caro, mas não é caro pela utilidade, galera. Só essa temporada eu perdi três abelhas Manda saia. É em torno eu tomei um prejuízo de 600 reais, colocando embaixo colocando baixo o valor das mandaçais imagine então se eu tivesse investido seis reais em isca pet, eu não teria perdido as minhas saias capturadas e eu teria aí ó uma isca para utilizar novamente aí ó para tentar capturar as minhas abelhas mandaçais Show. Então falando sobre essa isca aí ó, ela é sempre bom para oferecer. É claro, é, você vai falar Igor, mas a gente usa a garrafa pet para reciclar. Certo, gente? A gente vai usar essas riscos aqui também, ó. Vai ser sempre reutilizada. Já a isca pet a gente corta ela aí acabou. Não vai ter como mais utilizar essa daqui. Tem como a gente reutilizar ela várias vezes, certo? E a medida dela aqui, qual o tamanho que é? Um litro, dois litros? Essa daqui é dois litros. Beleza, muito show para qualquer tipo de abelha aí. Ó, é tirando a abelha é Uma abelha que é a população é bem maior agora. Galera... Galera eu vou mostrar para vocês aqui outras coisas que me mandaram que eu tenho que destacar para vocês que são show demais Olha aí galera, outro produto que eu não posso deixar de mostrar aqui que é um dos mais shows que eu conheço até hoje Caixinha de plástico, além de ser leve galera, é uma coisa muito linda, muito prática e uma coisa aí que vai durar para o resto da vida galera é, só se Deus quiser que acabe, que vai acabar mesmo. Caso contrário, é, cupim não pode atacar essa aí, porque não consegue morder. Essa isca aí é boa, ó. Essa caixa aí é boa pra você tá colocando na mata. É, colocando aí, ó, na frente da sua casa. Fica show, bacana, lindo demais. Então, deixa eu começar a apresentar pra vocês. Eu vou começar com essa maior aqui, galera. Que eu vou estar tá mostrando pra vocês tudo. Primeira coisa que quando eu abri, eu gostei. Foi um alimentar Claro. Eu tenho meu amigo aí também que vende, o CJS. É, eu não esqueço dele, porque ele sempre me ajuda aí com os alimentadores de madeira, galera. Mas essa caixa aqui eu quero destacar, porque quando você compra ela, ela já vem com o alimentador. Então, sempre que você adquirir uma caixa como essa daqui, ó, vai vir um alimentador desse daqui. Olha aqui, ó, é um alimentador como o do meu amigo CJ, é em túnel. Aqui você coloca aqui a alimentação e elas entram aqui para dentro da caixa, beleza? Outro detalhe que eu gostei muito dessa caixa é isso daqui, galera, ó. Esses furinhos que tem aqui em cima. Igor, qual é a função? Isso daqui retira a umidade que tem dentro da caixa. Toda a caixa também produz é, umidade, galera. Então, a umidade sai por aqui por cima. Beleza? Então, deixa eu ir destacando e deixando aqui embaixo. Deixa eu mostrar outra coisa bem bacana que eu gostei para vocês. A espessura aqui, galera, é 2 centímetros. 2 ou 3, não, não me lembro certinho. Mas é muito boa para quem mora aí na região sul. Por que, Igor? É boa para quem mora na região sul. Não vai fazer muito frio? Vai não, galera. Sabe por quê? Tem esse detalhe aqui, ó. O isopor. Esse isopor serve para quê, Igor? Para manter a isolação térmica dentro da caixa. Então, olha aqui para você ver como ela é toda é revestida de isopor, e a espessura é bem boa para manter a isolação térmica aqui dentro. Outra coisa que serve para as enxames populoso, como é borá, é tubuna, mandaguari. Então, as abelhas que crescem mais, você pode estar tá usando esse modelo de caixa. Olha aí. E quem quiser adquirir ele, é só chamar aí, ó, tem o um link na descrição, tem o um número aí também. E lá no site tem várias cores, beleza? Esse aqui é um verde que eu acho bonito, que é a cor da natureza. E olha que Ó, vem também uma divisória galera isso daqui é para queigo quando o seu enxame for, for fabricar mel galera você tem que usar uma divisória como essa porque aí o ninho não cresce e aqui em cima elas colocam o mel beleza agora a parte de baixo aqui ó tem a mesmo é ao mesmo sentido e a divisória é Pra você aqui ó, que for fazer divisão fica muito mais bacana, porque Igor, você colocando ele aqui em cima, galera ó, aí você quer dividir o ninho, passou aqui ó. Você vem aqui ó, destaca esse módulo, coloca em outra caixa e show de bola. É bom simples você adquirir duas caixas, porque aí quando você for fazer divisão, ó essa caixa que é por encaixe, galera ó, então você não vai gastar fita nas gretas. Olha ali para você ver ó, encaixa super bem aqui ó. E aqui desencaixa, show? Então quando você for fazer a divisão aqui ó, vai ficar muito simples Porque você vai vir aqui, vai puxar, vai destacar o um ninho Vai colocar em outra caixa e ele vai encaixar Você não vai precisar usar fita e nada, beleza? E no fundo também é a mesma coisa com a tampa ó Deixa eu mostrar para vocês o fundo aqui ó É muito show também ó, porque também tem como retirar a umidade Olha aqui ó a umidade sai pelo fundo. Então, se tiver uma, alguma sujeira, você destaca o fundo, limpa, coloca ele novamente e ficou show de bola. E a caixinha, se um enxame for embora, você pode estar tá lavando, que não tem nenhum problema e feita o jardim da sua casa. Você que não quer ter uma caixa de madeira fora do padrão feia, pode estar tá usando esse daqui de plástico, ó, que vocês vão gostar demais. Eu tenho certeza disso. Agora, eu vou mostrar para vocês aí, ó, a outra caixinha. Galera, ó, essa caixinha aqui, ó, que eu gostei demais. Por quê, Igor? Olha aqui, olha, parece uma casinha mesmo, ó, ficou bacana demais. Outro detalhe importante que eu gostei muito é isso daqui, galera. Igor, mas o que, que esse ferro tem a ver? Isso daqui, galera, ó, serve para você pendurar a sua caixinha, ó. Então você destaca ela, ó, coloca, pendura ela aqui, já tem até o furinho, ó. Pendura ela lá na sua, na sua varanda, ó, e vai ficar bonito demais. Beleza? Então, deixa eu mostrar pra vocês aqui como ela é fácil. Ela é igual a outra também, galera. Ó, ela tem encaixas, olha que ó. A gretinha aqui é a parte do encaixe. Olha aqui, olha Toda feito. É, eu esqueci o material que ela faz, galera. E aí, é, que fica muito resistente. Vocês me perdoam. Mas no próximo vídeo eu trago aí mostrando pra vocês e falando que tipo de é, produto é esse, beleza? Olha aí, o telhadinho, ó. Um trabalho bem feito. Bacana demais, ó. Aqui tá, é só encaixar aqui, beleza, ó. Para enfeitar mais a sua casinha aí. Se você quiser colar, olha aqui, ó. Só colar aí que fica show, beleza? Agora, deixa eu mostrar também para vocês aqui, ó. A divisória, ó. Olha aí. Aqui, ó. Essa divisória aqui é do ninho, beleza? Ela tá aqui em cima. Porque na hora de vir ali, ó. Porque vem aqui, ó. Deixa eu desmontar tudo para vocês verem, ó. Melgueira. Outra melgueira, olha aí. Duas melgueirinhas. E aqui, ó. Tem o ninho. Tem o ninho e o sobreninho, galera. E vem três melgueiras. Isso é muito bom pra jataí. Por quê? A jataí, quando você quiser aumentar ela, você pode estar tá colocando o número de melgueiras que você quiser. Isso vai ficar bacana. Na hora que você for colher o mel, essa caixa é bom por causa disso. Deixa eu explicar para vocês, ó. Deixa eu só encaixar ela aqui, ó. Você encaixou ela aqui, ó. Isso daqui é o ninho e o sobreninho. Lembrando disso. Aí você vai vir aqui, ó, com uma melgueira, ó. Deixa eu colocar a melgueira aqui pra vocês virem, ó. Tem a divisória, colocou a melgueira, encheu a melgueira toda. Você vem com mais uma melgueira, ó. Aí você veio. Encheu essa melgueira aqui também. Aí você pode vir com outra melgueira. Ó. Essa daqui é do ninho. Aí você vem com outra melgueira e coloca aqui por cima. E aí, quando eu for querer fazer a colheita, não vai derramar muito mel? Vai não, galera. Por quê? O que, que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó. Vai retirar essas três melgueiras. Vai sair o mel todo intacto. Não vai derramar nada. E vai ficar cheio de bola. Aí você vem aqui, ó. Coloca aqui o acetato aqui embaixo. Deixa aí, ó. Depois você tirando o mel todo lá, você coloca ele aqui de novo. Show de bola? Então, é isso que eu queria mostrar para vocês. Se eu ficar falando que eu falo a noite toda, galera. E... É isso que eu queria apresentar para vocês, uma coisa bacana, é, duas caixas show. A isca não tem nem comparação, é uma isca muito boa, um investimento muito bom que qualquer pessoa que está começando deveria fazer. E olha aí pra você ver. Essa caixinha aqui na, re... na região sul também serve, galera. Ela não veio com isopor, mas tem como a gente colocar? Só colocar aqui que mantém a isolação. É Igo como que mantém a isolação nesse tipo de caixinha? O sol batendo aqui ou o frio, galera. Quando tiver o isopor, ele reflete em volta. Então ele não consegue entrar. Então sempre a temperatura da caixa vai manter a mesma. Beleza? Então é isso, galera. Deixa eu montar as caixinhas aqui para vocês. Pra vocês verem ela, a montadinha, como que fica aí galera, então está aí a montadinha as nossas caixas, você que quer adquirir esses produtos que eu falei durante o vídeo aí, é, o link está na descrição, é só chamar a minha amiga Débora também, tem um whatsapp dela aí quem quiser interessar, chama ela no zap aí, que vocês vão gostar demais dos produtos, eu tenho certeza disso e quem for testando, quem chefe, fala que veio por mim lá, que vai ganhar o descontinho que eu sempre digo aqui para vocês, beleza? Então não perca tempo, adquira esses produtos pessoal, que são os melhores, que eu achei até hoje no mercado, além de ser de plástico, é bem resistente. É uma coisa linda que você pode ter dentro de casa. Não fica aquela caixinha feia que durante o tempo você tem que trocar. Aqui vai durar, galera, por bastante tempo. Beleza? Então eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa aquele like. Se aí no nosso canal porque o canal cresce a cada dia mais. Primeiramente a Deus e segundo, graças a vocês. No mais fiquem com Deus e tem um grande abraço aí do seu amigo Igor Rodrigues.